E olha, foi encaminhado para um presídio da região, o funcionário da prefeitura da cidade mineira de Iturama, que foi preso no fim de semana com 21 tijolos de pasta base de cocaína e 17 tijolos de crack em Rio Preto, viu? Segundo as informações do Baep, o flagrante foi na Avenida Hernani Pires Domingues. A droga foi encontrada pela cadelinha Dara, viu? Do canil do Baep. Olha só lá mostrando aí, toda orgulhosa o trabalho que foi feito. O homem disse aos policiais que receberia 5 mil reais para fazer a distribuição de toda essa droga em Rio Preto. Nossa produção entrou em contato com a prefeitura de Turama, mas ninguém retornou às nossas ligações até o momento.